tá doido. Top demais. Salve, salve, rapaziada. Tamo aqui mais um dia na oficina. Tô meio sumido aí do YouTube, tô ligado. Correria aqui, muito trabalho. Mas tamo aqui mexendo na BMzinha. Semana postei um shortzinho aí de a gente indo pro dinamômetro. Não foi muito legal não, mas... Foi legal, mas não foi. Tivemos alguns problemas lá no carro, mas já estamos resolvendo. Eu vi desde o começo aqui, testando o carro aqui na porta aqui, vi que o carro tava meio estranho assim, meio fraco. Mas mesmo assim a gente decidiu ir pro dyno. Acabou que a gente achou alguns problemas aqui no carro, então a gente vai ter que arrumar. Vou mostrar para vocês aí o que aconteceu. Estamos aqui na oficina. Então, pessoal, é o seguinte. Vamos levar o carro no dinamômetro. Levamos o carro lá, mas a turbina não aguentou. Já tivemos problema logo com a turbina, já de cara. Dá um liga na turbina, o que aconteceu. Turbina já era. Seguinte, já tive que comprar outra turbina. O carro tava até legal, tava enchendo 0,8, que é o que é a pressão na mola aqui que eu tô usando, 0,8 por enquanto. E outro problema que deu também, bico injetor. Comprei uns bicos chinês, os biquinhos tá travando tudo. Os bicos esses aqui, ó. É, o negócio é comprar peça boa, porque ficar comprando coisa chinesa não tá virando nada não. Tô usando esses bicos aqui, ó. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu tenho um aqui que tá marcando, ó. Esses aqui, ó, tô usando esses de 850cc, que dá 80 libras, né? Esses aqui, ó. São uns bico cópia aí, dos Bosch. Mas não tá prestando, não. Aí é o seguinte, upgrade agora é trocar a turbina, trocar os bicos. Ah, eu troquei o coletor também. O coletor de admissão foi trocado, porque o coletor de admissão original não estava aguentando. Por isso que tem as demoras no vídeo, porque é muito probleminha que vai aparecendo. Aí eu tive que trocar o coletor. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui. Esse aqui é o coletor, ó. Esse aqui é o coletor original. Cara, 0,8 pressão, o que aconteceu? 0,8 de pressão me quebrou o coletor. Então tive que trocar esse coletor. Outra coisa que deu problema também foi o motor de arranque. Tive que trocar o motor de arranque. O motor de arranque também foi pro saco. Então por que demora a gravar os vídeos? Porque é muito problema. Primeiro o coletor quebrou. Fui lá, comprei esse coletor aqui, coletorzão top, um pleno de alumínio, top pra caramba, coloquei, resolveu problemas. Outra coisa foi o motor de arranque. Motor de arranque deu problema, troquei o motor de arranque. Outra coisa que deu problema agora, a turbina. Vou trocar a turbina pra resolver o problema disso aí. Isso aqui eu já achei o defeito. O que fez estrago, fundir a turbina foi essa peça aqui, ó. Essa peça aqui, ela tem um furo aqui, mas esse furo é muito pequeno. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. É, vamos tirar aqui, ó. Já bambiei os parafusos. Vou mostrar por que que a turbina fundiu. Esse foi o motivo. Andei pesquisando aí, vendo. A turbina é boa, cara. É uma turbina chinesinha, mas é muito boa. A galera tem usado aí. Muito carro usando a turbininha. É uma 1.50, muito boa, gostei muito da pegada dela. Vou estar mostrando o gráfico no dino aí do dinamômetro que a gente foi lá. O gráfico de uma puxada só, né? Mas funcionou, gostei demais. Então o que acontece? Isso aqui, ó. Tá vendo? Quando eu montei essa turbina, eu já imaginava que isso aqui estava errado. Mas por um vacilo aí, falta de experiência, não sei, a gente vai me... Fui deixar isso aqui, cara. É muito pequenininho o buraco, ó. Então o que eu vou ter que fazer? Vou ter que passar uma broca aqui.
aumentar esse buraco, entendeu? Isso que me fez fundir a turbina. Então, trocar a turbina agora, trocar os bicos travou, deu calço hidráulico aqui, tive que trocar os bicos, vou ter que trocar, tive que tirar as velas, né? Pra tirar o calço hidráulico. Já tinha acontecido uma vez. E uma coisa que eu fiz também, que eu não sei se eu comentei, foi trocar a injeção. Por que que eu troquei a injeção? Eu coloquei uma Futec agora. A gente vai rodar de Futec. FT450. Vamos ver se eu consigo ligar ela aqui. FTzinha, 450. Esse é o novo módulo aqui do carro agora. Beleza? Troquei por quê? Porque a FT450... ela não faz borboleta eletrônica e nem acelerador eletrônico. E esse carro que não tem borboleta eletrônica não tem acelerador eletrônico. Eu tirei, coloquei a Futec, porque a Futec toca aqui, e eu vou usar a Ingepro no Audi, que o Audi é um Audizinho 1.8, 20 válvulas, né? E ele tem acelerador eletrônico e borboleta eletrônica. E eu vou estar usando a Ingepro. A Ingepro tá aqui, ó. Vou estar usando no Audi, pra montar um projetinho no Audi lá. Entendeu? Coloquei ela dentro da caixa da Futec aqui pra ver se ela aprende como é que trabalha direitinho. Então vou estar usando essa Ingepro aqui no Audi. E a BM vai ficar de FT450.
passada deu 2,46. Então é isso aí, pessoal. Vocês viram aí os vídeos aí da BM andando meio esquisita, puxada do Dino, dinamômetro. E é isso aí, pessoal. Vamos estar atualizando ela aí para logo levar ela para a pista. Eu sei que tá demorando, mas aconteceu várias coisas aqui que atrasou o projeto, que já era para estar andando há muito tempo atrás, andando, que eu digo assim, andando já na pista, fluindo já. E estamos atrasados aí 3 meses já nesse projeto aí. Mas uma hora vai ficar pronto e é isso aí. Se inscreve no canal, deixa seu like aí. Vamos pra cima, beleza? Nós. Ah, e outra coisa, agradecer meu parceiro Robson aí que fez a filmagem pra mim do vídeo. Beleza? Tamo junto, Robson. Valeu, irmão. É nóis. Open this eyes after hiding from the storm. Try to patch in all this hole, yeah.